O sol poente de Lisboa derramava-se como vinho tinto sobre as ruas empedradas do bairro Alto e naquele instante Ana sentiu o mundo ruir sob seus pés. Você me prometeu o céu, Sofia, mas me deu apenas cinzas, sussurrou ela, a voz embargada pelo choro que teimava em escapar, enquanto rasgava a carta amassada em suas mãos trêmulas, uma carta de demissão, não dela, mas de Sofia, a mulher que outrora jurara dividir com ela não só os sonhos, mas também as noites de fado e as tardes de pastel de nata roubados nas confeitarias escondidas de Belém. O ar carregado de jasmim e saudade parecia sufocá-la, e Ana, com os olhos marejados fixos na silhueta distante de Sofia desaparecendo na multidão da Rua Augusta, soube que aquela traição não era apenas uma palavra vazia, era o fim de uma infância tecida em risos e promessas, transformada agora em uma paixão que sangrava como as rosas espinhosas dos jardins do Palácio da Ajuda. Mas, no fundo de seu peito, onde o coração de uma lisboeta bate ao ritmo das marés do Tejo, uma faísca de fúria romântica acendia-se. Ela lutaria, não por vingança, mas pela felicidade que mereciam, mesmo que isso significasse atravessar o abismo da decepção com as unhas cravadas na terra vermelha de Portugal. Era uma vez, nas colinas verdejantes de Sintra, onde os mitos se entrelaçam com a brisa atlântica como as eras nos muros do Palácio da Pena, duas meninas que dançavam descalças sobre tapetes de folhas outonais. Ana, com seus 8 anos e cabelos castanhos que voavam como as asas de uma gaivota, era a filha de um oleiro humilde, cujas mãos calejadas moldavam o barro à sombra das faias centenárias. Seu pai, o velho Manuel, contava histórias de mouros e cristãos enquanto girava o torno, e Ana absorvia cada sílaba como se fossem as notas de um fado que ainda não aprendera a cantar. Sofia, por sua vez, era a herdeira de uma família de mercadores de vinho do Porto, que passavam os verões em Sintra fugindo ao bulício ribeirinho. Aos 9 anos, Sofia já exibia uma determinação feroz, com olhos negros como as uvas maduras de Douro e um riso que ecoava pelos vales como o repicar dos sinos da igreja de São Pedro. Elas se conheceram num dia de São João, quando as ruas de Sintra se iluminavam com fogueiras e sardinha assada no ar salgado. Ana, com um ramo de manjerico na mão, o costume antigo de oferecer ervas perfumadas aos amores nascentes, tropeçou num pedaço de lenha e caiu aos pés de Sofia, que ria enquanto mastigava uma laçada quente. Levanta-te, pequena fadista. O chão de Sintra não é lugar para princesas de barro, disse Sofia, estendendo a mão com uma graça que Ana nunca vira em suas brincadeiras solitárias. Daquele toque inocente, nasceu uma amizade que floresceu como as camélias nos jardins do Quinta da Regaleira, segredos sussurrados à meia-noite sob o luar que banhava o castelo dos Mouros, corridas pelas trilhas onde os eucaliptos sussurravam lendas de rainhas encantadas e promessas seladas com sangue de dedo cortado por uma espinha de alecrim. Quando crescermos, viajaremos pelo Tejo num barco de sonhos, só nós duas, Ana. Ninguém nos separará, nem o mar nem as estrelas, jurava Sofia, enquanto teciam guirlandas de flores silvestres para coroar suas cabeças como diademas de uma corte imaginária. Os anos passaram como as estações em Portugal, primaveras de romã em flor, verões de festas no Chiado com bailes de forró misturados ao samba que os marinheiros traziam do Brasil, outonos de vindimas onde Sofia ajudava o pai a pisar uvas nos lagares de Vila Nova de Gaia e invernos chuvosos em que Ana e ela se encolhiam sob cobertores de lã de Serra da Estrela, lendo contos de Essa de Queiroz à luz de uma vela. Ana sonhava em ser uma grande intérprete de fado, sua voz rouca e quando as saudades das gentes do Alfama. Sofia, ambiciosa como as águias que planam sobre a Serra de Arrábida, falava de conquistar o mundo dos negócios, transformando os vinhedos da família em impérios globais. Mas, por trás das risadas, havia uma ternura que ia além da infância, olhares que se demoravam um segundo a mais, toques acidentais que faziam o coração bater como o tambor de uma morna cabo-verdiana. Ninguém notava, ou talvez fingissem não notar, naquela sociedade portuguesa onde o catolicismo ainda tecia teias invisíveis sobre os desejos. A separação veio como um vendaval do oceano. Aos 15 anos, a família de Sofia mudou-se permanentemente para Lisboa, para expandir os negócios no coração pulsante da capital. Não chores, Ana. O trem me leva, mas o coração fica aqui, com você, disse Sofia na estação de Rossio, os olhos úmidos como o Tejo em maré alta. Ana, com um lenço bordado à mão, presente de sua avó, tecelando linho na beira litoral, acenou até o comboio sumir na névoa, sentindo pela primeira vez o peso da saudade que Amália Rodrigues cantava em vinis riscados. Cartas voavam como pombos entre Sintra e Lisboa. Ana descrevia as neblinas matinais que envolviam o Palácio Nacional. Sofia contava das noites no bairro Alto onde o fado se misturava ao jazz dos turistas.
Mas a vida, essa senhora caprichosa como as ondas de Nazaré, começou a traçar caminhos divergentes. Ana, fiel às raízes, matriculou-se na Escola de Artes em Sintra, aprendendo a dedilhar a viola de fado e a moldar o barro como seu pai. Sofia, impulsionada pela mãe ambiciosa, ingressou na Universidade de Economia em Lisboa, onde os salões de mármore ecoavam debates sobre a globalização e os vinhos portugueses conquistando Paris. Aos 20 anos, o destino os reuniu novamente num festival de fado em Alfama. Ana subia ao palco improvisado numa tasca de azulejos rachados, sua voz tremendo como folhas de oliveira ao vento. Ó gente, escutai a minha dor, que o amor é um rio que leva e não traz. Sofia, agora uma jovem de saltos altos e blazer impecável, sentou-se na primeira fila, o coração apertado como um novelo de linha. Quando Ana desceu do palco, suada e radiante, seus olhos se encontraram através da fumaça de cigarros e o aroma de bacalhau à brás. Ainda cantas como se o mundo fosse acabar amanhã, murmurou Sofia, puxando-a para um abraço que durou uma eternidade. Naquela noite, sob as estrelas que piscavam como luzes de Natal em Óbidos, elas caminharam pelas ruelas estreitas, mãos entrelaçadas como se o tempo não tivesse passado. Eu sinto sua falta todos os dias, Sofia. Como se uma parte de mim ficasse no trem que te levou, confessou Ana, a voz baixa como uma prece na sé de Lisboa. Sofia, com os lábios roçando a orelha de Ana, sussurrou: então, vamos construir um mundo só nosso. Eu cuido dos negócios, você do coração. Juntas, seremos invencíveis. A paixão floresceu devagar, como uma videira em solo argiloso do Alentejo, beijos roubados nas sombras do mosteiro dos Jerónimos, tardes preguiçosas em cascatas de pedra do segredo onde se banhavam nuas no riacho gelado, risos compartilhados em feiras de artesanato em Évora, onde Ana vendia suas peças de cerâmica e Sofia provava queijos de serpa. A família de Ana, católica devota, piscava os olhos para os amigos próximos. A de Sofia, pragmática como os mercadores de outrora, via em Ana uma distração passageira para a herdeira. Mas elas ignoravam os murmúrios, sendo seu amor com fios de lã e vinho, jantares à luz de velas com cataplana de marisco, danças noites adentro ao som de guitarras em casas de fado no Moraria. Sofia, ascendendo na empresa familiar, agora uma start-up de exportação de vinhos orgânicos, prometia a Ana um futuro de viagens pela costa vicentina, depois do sol em Sagres onde o fim do mundo se encontra com o infinito. Você é minha âncora, Ana. Sem você, eu seria só uma taça vazia, dizia ela, traçando com o dedo os azulejos pintados que adornavam o apartamento modesto de Ana em Sintra. Porém, as sementes do conflito já brotavam, invisíveis como as raízes profundas de uma sobreira no montado alentejano. Sofia, imersa em reuniões com investidores estrangeiros no Chiado, começava a chegar tarde, com um perfume de colonia masculina misturado ao seu, resquícios de apertos de mão e jantares de negócios. Ana, moldando vasos que ecoavam a forma de corações partidos, sentia o ciúme corroer como sal na ferida. O mundo te chama, Sofia, mas e eu? Sou só a sombra no teu copo de Porto? Perguntava nas noites em que esperava sozinha, o relógio da Torre de Belém marcando horas vazias. Sofia ria, distraída, e beijava sua testa. É só trabalho, amor. Logo teremos tudo. Mas o logo esticava-se como a estrada N2, de Chaves a Faro, serpenteando por vales de dúvida. Lisboa acordava com o cacarejar dos galos nos subúrbios de Alcântara e Sofia, aos 25 anos, já comandava reuniões na Torre Vasco da Gama, onde o Tejo se curvava como um amante submisso. A empresa, batizada de Vinhos do Horizonte, uma homenagem aos horizontes infinitos que Ana pintava em seus azulejos, expandia-se para mercados europeus, com Sofia negociando contratos em francês fluente e inglês polido. Seu apartamento no bairro Alto, com vistas para o Castelo de São Jorge, enchia-se de garrafas de colheita especial e quadros de artistas emergentes do Porto. Ana, agora uma ceramista reconhecida em feiras locais, visitava-a nos fins de semana, trazendo pães de Mafra quentes e histórias de Sintra, onde as neblinas ainda sussurravam segredos de rainhas loucas. Você brilha como o sol de Évora, Sofia, dizia Ana, traçando os contornos do rosto dela à luz da manhã, enquanto o aroma de café galão pairava no ar. Mas o brilho ofuscava. Sofia, pressionada pela mãe, uma viúva de ferro que gerira os vinhedos com punho de veludo, aceitava convites para eventos sociais onde solteiras e solteiros da elite lisboeta circulavam como vinhos em degustação.
Numa gala no Casino de Estoril, sob lustres de cristal que rivalizavam com as estrelas de Sagres, Sofia dançou com um investidor britânico, o Dr. Edward Hall, cujos olhos azuis prometiam parcerias lucrativas. O waltz ecoava como um fado disfarçado, e quando ele a beijou na mão, um gesto europeu inocente. Ana, assistindo de longe com um copo de moscatel na mão, sentiu o estômago revirar como as ondas em Ericeira. É só negócios, Ana. Ele é gay, casado com um arquiteto de Londres, explicou Sofia mais tarde, no carro alugado que serpenteava pela marginal. Ana sorriu, forçada, mas o veneno da insegurança instalava-se. E se um dia não for só negócios? Seu mundo é de taças tilintantes, o meu de barro e canções tristes. A rotina os separava como as marés. O primeiro sinal de traição veio sutil, como o aroma de alecrim no ensopado de coelho, um colar de prata, com pingente de âncora, símbolo marítimo de Lisboa, encontrado no bolso do casaco de Sofia. Presente de um fornecedor de Setúbal, disse ela, casual, enquanto comiam tremoços na varanda. Ana engoliu a dúvida com um gole de vinho verde, mas à noite, sozinha em sua casa de paredes caiadas, chorou como uma criança, imaginando Sofia em braços alheios. A cultura portuguesa, com sua melancolia enraizada nas saudades dos descobridores, alimentava seus medos. Histórias de amores perdidos em poemas de Camões ecoavam em sua mente, amor é fogo que arde sem se ver. Ela compôs um fado então, Saudade de Azulejo, que cantou em segredo, a viola chorando notas que cortavam o ar úmido. Sofia, alheia ou talvez cega pela ambição, subia de graus. Aos 27, foi promovida a CEO interina, liderando uma fusão com uma vinícola espanhola. Jantares no Hotel Ritz, com pratos de robalo grelhado e conversas sobre mercados asiáticos, tornavam-se normais. Foi num desses, no terraço com vista para o Parque Eduardo VII, que conheceu Isabel, uma consultora de marketing de 29 anos, com cabelos ruivos como as raposas de Monchique e um sotaque domingo que encantava. Isabel, divorciada e mãe de uma menina, via em Sofia não só uma parceira de negócios, mas uma alma gêmea na luta contra o patriarcado corporativo. Você é como um vinho do Douro, intensa, inesquecível, flertou Isabel, tocando o braço de Sofia enquanto brindavam com espumante de bairrada. Sofia riu, mas o toque lingered, um calor que Ana, com sua simplicidade de cerâmica, não acendia mais. A traição consumou-se numa viagem a Barcelona, onde as ramblas fervilhavam de gaivotas e turistas. Após uma reunião exaustiva, Sofia e Isabel compartilharam um quarto de hotel, por economia, justificou para si mesma, e o vinho catalão desfez as barreiras. Um beijo, hesitante no início, transformou-se em rendição, corpos entrelaçados como videiras selvagens, sussurros de promessas vazias sob lençóis de linho egípcio. Sofia, pela manhã, olhou-se no espelho rachado e viu não a CEO vitoriosa, mas a menina de Sintra traindo a amiga de infância. Lágrimas escorreram, misturando-se ao suor da culpa, mas o silêncio calou. É só uma vez. Ana nunca saberá. De volta a Portugal, o peso carregava-se como a mochila de um peregrino no caminho de Santiago. Sofia evitava os olhos de Ana, inventando desculpas de jet lag enquanto presenteava-a com um vaso de mursa, ironia cruel, pois Ana odiava cerâmica industrial. Ana, intuitiva como as benzedeiras do interior, farejava a mentira, o perfume novo em Sofia, o jeito como ela desviava o olhar para o Tejo durante as caminhadas em Belém. O que mudou em você, amor? Parece uma estrangeira na própria pele, perguntou Ana numa tarde de piquenique no Jardim Botânico de Lisboa, onde borboletas dançavam ao redor de orquídeas tropicais. Sofia, mastigando uma fatia de broa de mel, mentiu, nada, só o stress. Mas eu te amo, Ana. Mais que tudo. O beijo que se seguiu foi doce como figos maduros, mas amargo como azeite virgem no fundo da garganta. O conflito irrompeu numa noite de São Martinho, quando as castanhas assadas enchiam as ruas de cheiro tostado e vinho novo. Sofia chegava tarde de uma reunião, com batom borrado e cabelos desgrenhados. Ana, esperando com uma garrafa de maduro e um prato de rabanadas, explodiu. Quem é ela, Sofia? Não minta mais. Seu coração fede a traição como o peixe podre no cais do Sodré. Sofia, pálida como as falésias de Cabo da Roca, confessou tudo. Isabel, o quarto em Barcelona, a fraqueza da carne e da alma. Foi um erro, Ana.
Eu estava perdida no caos do trabalho. Você é minha verdadeira paixão. Ana, com o peito arfando como após uma dança de ranchos folclóricos, jogou o copo contra a parede, o vinho escorrendo como sangue em azulejos brancos. Saia. Volte para sua CEO de mentiras. Eu fico com minha Sintra e minhas canções honestas. Sofia partiu naquela chuva de novembro, o para-brisa do carro embaçado como seus olhos. Ana, sozinha, sentou-se no chão frio, embalando a viola como uma criança, e cantou um fado de luto que ecoou pelas colinas. Ó amor traidor, leva-te o vento, deixa-me a saudade eterna. Mas no fundo, a luta pela felicidade começava, não com ódio, mas com a resiliência das mulheres portuguesas, que tecem redes de família e fé para sobreviver às tormentas. Os meses seguintes foram um purgatório de silêncios e ecos, como as galerias vazias do aqueduto das águas livres sob o céu cinzento de inverno. Ana mergulhou no trabalho, suas mãos no barro ganhando uma fúria nova, vasos tortuosos como corações partidos, azulejos pintados com cenas de amores frustrados inspirados nas tapeçarias de arraiolos. Sua exposição em Sintra, Saudades em Barro, atraiu olhares curiosos, turistas de Coimbra e locais de Cascais, mas nenhum curava a ferida. Amigas, como a tecelã Maria de Mafra, tentavam consolá-la com chá de camomila e histórias de infidelidades superadas. O amor verdadeiro volta, Ana, como o salmão ao rio. Mas Ana duvidava, caminhando sozinha pelas praias de Guincho, onde as dunas sussurravam segredos ao vento noroeste. Por que eu, senhor? Porque roubar-me o sol da minha vida, rezava ela na capela de São Pedro, as velas tremulando como esperanças frágeis. Sofia, no topo da pirâmide corporativa, sentia o vácuo como um vinho azedo na boca. Aos 28, oficializada como CEO, assinava contratos milionários no edifício da Bolsa de Valores, mas cada taça erguida em brindes vazios evocava o rosto de Ana. Isabel, agora amante ocasional, preenchia as noites com conversas intelectuais sobre feminismo e vinhos biodinâmicos, mas faltava a alma. Você pensa nela o tempo todo, Sofia. Acabe com isso, disse Isabel numa manhã chuvosa em Cascais, enquanto o mar Atlântico rugia como um touro bravo. Sofia, olhando para o horizonte onde o céu beijava o oceano, soube que sim. Rompeu com Isabel num café em Belém, devolvendo o colar de âncora como um talismã amaldiçoado. Isso foi um erro do começo ao fim. Meu coração pertence a outra. Isabel, com lágrimas nos olhos verdes, perdoou. Vai, reconquista-a. O amor português é teimoso como a cortiça. A reconciliação não veio fácil. Sofia escreveu cartas, dezenas, em papel de linho com selo de cera vermelha, descrevendo noites insones sonhando com as brincadeiras de Sintra, o gosto de morcela assada nas festas de São Martinho, o calor do corpo de Ana nas noites de verão em Óbidos. Ana queimava-as nas fogueiras de sua lareira, mas guardava as cinzas como relíquias. Volte quando aprender a ser honesta, não quando a culpa pesar, respondia em bilhetes curtos enviados por pombo-correio imaginário. Sofia, humilhada pela rejeição, transformou a dor em ação, cancelou viagens, delegou reuniões e dirigiu até Sintra numa manhã de névoa, o carro lotado de pastéis de nata quentes e uma viola de fado emprestada. Encontrou Ana no ateliê, mãos sujas de argila, moldando uma ânfora que parecia chorar. Eu errei, Ana. Traí não só você, mas nós duas, a menina que jurou eternidade. Deixe-me provar que mudei. Ana, com olhos duros como o granito da serra, atirou um pano molhado. Provar? Com palavras? Vá embora, CEO. Seu império não cabe no meu coração pequeno. Mas Sofia não foi. Acampou aos pés da montanha, dormindo no carro sob estrelas que testemunharam os amores de D. Inês de Castro. Dias viraram semanas. Ela ajudava no ateliê, aprendendo a girar o torno com mãos que outrora assinavam cheques, queimando os dedos no forno como penitência. Juntas, caminhavam pelos palácios de Sintra, Sofia contando anedotas de reuniões onde citava fados de Ana para impressionar clientes, Ana rindo pela primeira vez, um riso tímido como brotar de uma fonte em Monsaraz. A cultura portuguesa, com sua ênfase na família e no perdão, ecoada nas procissões de Nossa Senhora de Fátima, amolecia o gelo. Numa noite de lua cheia, no mirador da lua em Sintra, Sofia ajoelhou-se. Case comigo, Ana. Não em igreja, mas no nosso altar de memórias.
Seja minha esposa, minha parceira, minha tudo. Ana, com lágrimas escorrendo como orvalho em folhas de sobreiro, aceitou com um beijo que selava feridas. Sim, mas devagar. Reconstruamos devagar, como uma casa de adobe no Alentejo. O noivado foi discreto, como convém às almas românticas. Um jantar em casa de Ana, com o pai dela servindo caldo verde fumegante e a mãe de Sofia trazendo queijos da Serra da Estrela. Brindes com vinho de colares, canções de fado tocadas por um guitarrista local e juras sussurradas sob um dossel de era. A sociedade lisboeta, ainda conservadora em seus rincões, com padres murmurando sobre pecados modernos nas confissões, ergueu sobrancelhas, mas o amor delas, enraizado na terra fértil de Portugal, florescia indiferente. Sofia integrou Ana à empresa, uma linha de garrafas de vinho decoradas com azulejos de Ana, saudades eternas, que vendeu como pão quente em feiras de vinho no Ribatejo. Ana, por sua vez, compôs fados dedicados a Sofia, cantados em casas de fado no Alfama, onde as paredes de azulejos absorviam as notas como confissões. Porém, o paraíso tem sombras. A mãe de Sofia, Dona Margarida, uma senhora de pérolas e missas diárias, confrontou-a no almoço no Hotel da Lapa. Isso é aberração, filha. Pense na família, nós acionistas. Case com um homem decente, como o filho dos Barros, de Vinhedos em Dão. Sofia, com o maxilar cerrado como as falésias de Sintra, rebateu: Mãe, meu amor é por Ana. É puro, como o vinho que você ensinou a amar. Aceite ou perca-me. Margarida, ferida no orgulho castelhano que corria em suas veias, calou-se, mas o veneno plantou-se, sussurros a primos e tios, boatos que chegavam aos ouvidos de Ana como folhas secas ao vento. Sua sogra me odeia, Sofia. Sinto como uma intrusa no banquete, confidenciou Ana numa tarde em que é luz, onde os jardins barrocos espelhavam a opulência e a fragilidade. Sofia abraçou-a, ela aprenderá. Nosso amor é maior que preconceitos velhos como o Tratado de Tordesilhas. A calmaria durou até o anúncio do casamento. Uma cerimônia civil em Lisboa, seguida de festa no Douro, com barcos rabelos flutuando como berços de uvas. Convites enviados em envelopes de papel reciclado, decorados com desenhos de Ana. Mas o destino, caprichoso como o fado, preparava o próximo vendaval. O primavera de 2025 desabrochava em Portugal com uma doçura quase profética. Campos de trigo dourados no Ribatejo ondulavam ao vento e, em Lisboa, os jacarandás roxos tingiam as avenidas como véus de noiva. Ana e Sofia planejavam o casamento com a meticulosidade de artesãs. Ana bordando o vestido em linho de Guimarães, com motivos de flores de lis inspirados nos azulejos de São Bento, Sofia selecionando vinhos de casamentos lendários, como o de 1940, guardado nas caves de Vila Real. Será nosso fado feliz, amor. Sem saudades, só alegrias, dizia Sofia, beijando as têmporas de Ana enquanto caminhavam pela Baixa Pombalina, reconstruída após o terremoto como símbolo de resiliência portuguesa. Ana sorria, mas um pressentimento pairava, como a sombra de nuvens sobre o Guadiana. A traição renasceu das cinzas, não de Isabel, mas de um fantasma mais insidioso, a ambição. Um consórcio internacional, liderado por um magnata americano de vinhos californianos, ofereceu a Sofia uma fusão que dobraria o Império Vinhos do Horizonte. É o sonho, Ana. A expansão para a Ásia, fábricas em Évora, entusiasmava-se ela em jantares no Time Out Market, onde aromas de bifanas e pastéis de bacalhau se misturavam ao burburinho. Mas o preço era alto. Sofia deveria assinar um NDA que incluía manter imagem familiar tradicional, um eufemismo para esconder o relacionamento com Ana. Eles são conservadores, amor. Só por um ano, até consolidar. Depois, revelamos tudo. Ana, mastigando uma fatia de pão alentejano, sentiu o gosto amargo. Outra mentira, Sofia? Depois de Barcelona? Seu amor é condicional como um contrato? Sofia jurou, não é traição. É estratégia. Por nós? Ana cedeu, relutante, como uma oliveira dobrando-se ao vento de tramontana. O casamento prosseguiu. Na primavera, sob o céu azul de Lisboa, na Câmara Municipal, elas trocaram votos com mãos trêmulas. Eu, Ana, tomo você, Sofia, na saúde e na saudade, na glória e na luta, selados com um beijo que fez os funcionários aplaudirem, ignorantes dos segredos.
A festa no Douro foi um sonho. Barcos rabelos decorados com lanternas de papel, uvas colhidas à mão, fado tocado por guitarristas de Lolé e danças até o amanhecer, com Ana e Sofia girando como folhas em vendavais de alegria. Dona Margarida, relutante, ergueu a taça, pela felicidade das minhas filhas. As duas. Mas nos olhos da mãe, Ana via o cálculo frio. A lua de mel em Madeira foi um bálsamo, trilhas pelas levadas onde o ar cheirava a hortênsias e mel de cana, banhos em piscinas naturais de Porto Muniz, noites de estrelas cadentes sobre o pico do Arieiro. Aqui, longe de tudo, eu sou só sua, murmurava Sofia, traçando mapas invisíveis no corpo de Ana à luz de velas de cera de abelha. Ana, curada temporariamente, compunha poemas em guardanapos de bordado madeirense. Teu amor é levada que me leva ao paraíso. Mas o retorno a Lisboa trouxe a realidade como uma ressaca de aguardente. Sofia mergulhou na fusão, viajando a São Francisco, deixando Ana sozinha no apartamento do bairro Alto, onde os ecos de fado noturno pareciam zombar. O conflito explodiu num outono chuvoso, quando Ana descobriu e-mails criptografados, Sofia posando em fotos corporativas ao lado de um ator português contratado como noivo de fachada para eventos no ZEUA, um homem de sorriso plastificado, com sotaque de Setúbal, que beijava sua mão em imagens públicas. A encenação, Ana. Para os acionistas conservadores, defendeu Sofia, pálida como queijo fresco, no meio da cozinha onde fervia um panel de feijoada. Ana, com o coração em frangalhos, gritou: encenação? Como nosso amor? Você me casa e me esconde como uma amante de fado em taberna. Eu sou sua esposa, não acessório. Sofia, lágrimas misturando-se à chuva que batia nas janelas de sacada, confessou: medo, amor. Medo de perder tudo que construí. Por nós. Mas o dano estava feito. Ana partiu para Sintra naquela noite, carregando apenas a viola e um frasco de azeite de Trás-os-Montes, símbolo de raízes inabaláveis. Sozinha no ateliê, Ana afundou-se em trabalho febril, uma série de esculturas, máscaras de amor, retratando faces partidas como as de São Jorge na Sete Silves. Amigas a cercavam, a pintora Joana de Évora, o oleiro amigo de infância, sendo uma rede de apoio como as rendas de Bilros de Peniche. Lute por ela, Ana, mas não se perca, aconselhava Joana, enquanto bebiam ginginha em copos de chocolate. Ana, porém, debatia: perdoar seria fraqueza ou força? A cultura portuguesa, com suas narrativas de sofrimento redentor, das cantoras de fado que transformam dor em arte, inclinava-a para a segunda. Escreveu uma carta longa, em caligrafia cursiva: volte, Sofia, mas nua de mentiras. Ou fique longe para sempre. Sofia, no vórtice da crise, enfrentou o conselho. Sua imagem pessoal afeta a empresa, disseram os diretores, velhos como as muralhas de Óbidos. Isabel, agora aliada improvável, ligou: seja autêntica, Sofia. Ana merece uma CEO com coragem de Vasco da Gama. Inspirada, Sofia cancelou a fusão num gesto dramático, rasgando o contrato numa reunião em Lisboa, ao som de aplausos mistos a murmúrios. Meu império é construído em honestidade, não em fachadas. E minha vida em amor verdadeiro. A notícia vazou para a imprensa: CEO lésbica desafia mercado, dividindo opiniões. Uns aplaudiam a modernidade, outros, como Dona Margarida, choravam em missas pela perdição. Sofia dirigiu a Sintra sob neve rara, o carro patinando nas curvas como seu coração. Encontrou Ana no jardim do Palácio da Pena, sob um manto branco que transformava o romântico em mágico. Eu escolhi você, Ana. Perdi o negócio, mas ganhei a alma. Ana, com flocos derretendo em seus cílios, estendeu a mão. Então, recomece comigo. Sem máscaras. O abraço foi como o derretimento da neve, quente, prometedor. O inverno de 2025 se deu lugar a um primavera hesitante, como um fado que começa em menor e sobe a maior. Ana e Sofia reconstruíam devagar, tijolo por tijolo emocional, em Sintra, agora o lar permanente de ambas, longe do bulício corporativo.
Sofia, deposta como CEO mas liberta, fundou uma pequena vinícola boutique em Colares, focada em vinhos artesanais colaborativos com artistas locais. Rótulos desenhados por Ana, sabores inspirados em memórias compartilhadas, um tinto rubi como o pôr do sol em Monsaraz, um branco fresco como as brisas de Tavira. É nosso amor. Sem acionistas, só corações, dizia ela, pisando uvas nos lagares com as mãos de Ana guiando as suas, o suco tingindo a pele como beijos vermelhos. Ana, revitalizada, expandiu seu ateliê para incluir oficinas de fado e cerâmica para casais LGBTQ+, um oásis onde mulheres como elas teciam histórias de resiliência ao som de violas. A sociedade reagia em ondas, como o mar em Carcavelos. Apoio crescia nas redes, com hashtags Amor Portugues e petições por mais visibilidade, inspiradas no casamento delas. Mas sombras persistiam. Dona Margarida, ferida pela vergonha pública, boicotava visitas, enviando apenas caixas de doces conventuais de Odivelas como oliveiras de paz relutantes. Ela virá, Sofia. O tempo cura como vinho envelhecido, consolava Ana, durante caminhadas pelas florestas de Sintra, onde árvores ancestrais guardavam segredos de amores proibidos. Sofia, ainda marcada pela perda, acordava com pesadelos de salas de conselho frias, mas os braços de Ana ancoravam. Você é mais que uma CEO. É minha poeta do vinho. O verdadeiro teste veio com o anúncio da gravidez, não biológica, mas adotiva. Uma menina de 5 anos, órfã de um acidente em Faro, com olhos castanhos como os de Ana e riso contagiante como de Sofia. O processo, burocrático como as alfândegas de Belém nos dias de Colombo, testou-as, audiências em tribunais de Lisboa, onde juízes de bigodes grisalhos questionavam a estabilidade familiar alternativa. 2 mulheres? Como criarão a criança sem modelo paterno, indagou um, e quando preconceitos velhos como o Código de Justiniano. Sofia, com fúria contida, rebateu, com amor, Senhor. Mais forte que qualquer tradição. Ana cantou um fado suave na sala de espera, acalmando a menina, Lúcia, com promessas de contos de fadas portuguesas, amor encantada que vira princesa. Aprovadas, trouxeram Lúcia para casa, uma casinha de pedra em Sintra, com jardim de laranjeiras e berço entalhado à mão. A maternidade as uniu como cimento em alvenaria, noites de insônia embalando Lúcia ao som de ninas de embalar do Minho, manhãs de panquecas com mel de barroso, tardes ensinando-a a moldar barro ou provar uvas verdes. Lúcia, com sua curiosidade pardal, perguntava: Mamã Ana, por que mamã Sofia tem calos nas mãos agora? Sofia ria, porque aprendi que o amor é trabalho, filhota. Como plantar videiras no areal. Mas o idílio rachou quando Isabel reapareceu, não como amante, mas como ponte, oferecendo uma parceria para exportar os vinhos de Sofia para o mercado escandinavo, onde a igualdade de género era lei. Encontros em cafés de Lisboa, profissionais no início, mas olhares demorados reviveram faíscas. Ela é passado, Ana, jurou Sofia após um jantar de negócios em que Isabel tocou seu joelho acidentalmente. Mas Ana, farejando perigo como uma cadela de caça no Alentejo, confrontou: não minta de novo. Se ela te atrai, vá. Lúcia e eu merecemos verdade. Sofia, dilacerada, passou noites em vigília no mirador de Monsanto, olhando as luzes da cidade como constelações caídas. Escolheu Ana, recusando a parceria. Meu futuro é aqui, com vocês. Isabel é vinho velho, você, o néctar eterno. Mas a confiança, frágil como vidro de vidro, demorou a se refazer. Terapia em grupo com outras famílias que era em Porto ajudou, círculos de partilha onde contavam histórias de rejeição familiar, de olhares tortos em supermercados de Aveiro, transformando dor em solidariedade. Ana compôs Fado da Família, um hino que cantavam em festivais de diversidade em Faro, onde bandeiras arco-íris tremulavam ao lado de crucifixes. O clímax irrompeu no verão durante as festas de São João no Porto, fogueiras na Ribeira, sardinha grelhada no ar ribeirinho. Dona Margarida, convidada por insistência de Sofia, apareceu embriagada de vinho de Porto, gritando acusações. Você destruiu minha filha, sua vadia de Sintra. Foi por sua causa que ela perdeu tudo. O escândalo paralisou a família, Lúcia chorando nos braços de Ana, primos murmurando, o fogo crepitando como risos cruéis. Sofia, com voz de aço, defendeu. Mãe, chega.
Meu amor por Ana me salvou. Se não aceita, vá para suas missas solitárias. Margarida, desabando em lágrimas, confessou: eu temo por você, filha. O mundo ainda come gente como nós. O abraço que se seguiu foi o primeiro passo para a redenção. Margarida, aos poucos, visitava Sintra, trazendo trigos para Lúcia e aprendendo a amar além dos dogmas. O outono de 2025 pintava Portugal em tons de âmbar e ocre, como as folhas de castanheiro nas serras de Trás-os-Montes, e com ele veio a colheita, não só de uvas, mas de almas. Ana e Sofia, agora mães e parceiras endurecidas pelo fogo, colhiam os frutos de sua luta. A vinícola de Colares prosperava, com rótulos amor resiliente vendendo em enotecas de todo o país, de Évora a Viseu. Lúcia, florescendo como uma papoila no campo, corria pelos jardins de Sintra, coletando conchas de praias imaginárias e perguntando sobre as duas mamãs como se fosse o mais natural do mundo. Vocês brigam como nas histórias da avó, indagava ela, com inocência que derretia corações. Ana ria: brigamos, filhota, mas nos amamos mais forte. Como o Tejo que inunda e depois acalma. A reconciliação plena com Dona Margarida veio numa peregrinação a Fátima, onde o santuário de pedra branca ecoava preces de milhões. Margarida, ajoelhada ao lado de Sofia e Ana, murmurou: perdoai-me, Senhor, por julgar o que não entendo. Elas são minhas filhas, no amor que vós criastes. Lágrimas compartilhadas sob a capela, velas acesas como faróis, selaram o perdão. De volta, Margarida integrou-se, babysitting Lúcia com contos de santas portuguesas, provando vinhos de Sofia com críticas afiadas mas afatuosas. Este tinto tem alma, como vocês duas. A família expandiu-se, jantares semanais com primos reconciliados, onde se comia cozida à portuguesa e se debatia política quer, misturando o conservadorismo rural com o progressismo urbano. Mas a jornada não foi sem BKCH sutil. Sofia, refletindo numa noite de insônia ao som distante de um fado no bairro Alto, confessou a Ana: perdi parte de mim na ambição, amor. A CEO selvagem morreu, mas renasci mais humana. Ana, traçando linhas em seu peito como mapas de constelações, respondeu: e eu ganhei uma guerreira. Nossa história não é perfeita, mas é nossa, tecida em saudades e vitórias, como um bordado de Viana do Castelo. Elas adotaram outra criança, um menino de 3 anos de raízes cabo-verdianas, batizado de João, em homenagem ao pai de Ana, uma ponte para o Império Português além-mar, celebrando a diversidade que moldara a nação. O ápice emocional veio no aniversário de 10 anos de sua amizade, ou o reencontro, dependendo da contagem. Numa recriação das brincadeiras de infância, subiram ao Castelo dos Mouros em Sintra, agora com Lúcia e João correndo à frente, guirlandas de flores silvestres na cabeça. Sofia, ajoelhada novamente, renovou votos. Das brincadeiras para a paixão verdadeira, eu te escolho todo o dia, Ana. Na luta pela felicidade, você é minha vitória. Ana, com voz embargada como um fado de Marisa, respondeu: e eu a ti, minha CEO de coração. Que nosso amor seja vinho que envelhece bem, eterno como Portugal. O beijo, sob o céu crepuscular onde o sol se deitava no Atlântico, foi testemunhado por gaivotas e ecos de infância. Anos depois, velhas como as oliveiras de Reguengos de Monsaraz, elas contariam a história para netos hipotéticos, de meninas em Sintra, mulheres que desafiaram tempestades, tecendo um legado de amor humano, romântico, dramático. Não um final de contos de fadas, mas um humanista imperfeito, resiliente, impregnado da alma portuguesa, saudade que vira esperança, traição que forja laços mais fortes e paixão que, como o Tejo, flui eterna. E assim, no Jardim de Azulejos de Lisboa, com Lúcia tocando viola e João provando uvas, Ana e Sofia sorriam, sabendo que a felicidade não se conquista de uma vez, mas se cultiva dia a dia, como uma vinha no coração de Portugal.